Shalom, você está no podcast Exegese e Exposição Exegese on Demand para você Aqui é o Davidson Bignon Eu sou mestre em ciências da religião Professor de exegese bíblica no seminário Pastor congregacional e também publisher editorial Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Muito bem, então assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Você poderá me dar uma força me ajudando a ampliar o alcance com os estudos bíblicos de qualidade. Na internet. Falta um minuto para começarmos a nossa entrevista. Já estamos aqui com o reverendo Décio Moraes, ao vivo conosco. Ele já está nos bastidores, só aguardando. O um momento de sua entrada, a entrada triunfal né, do nosso querido pastor reverendo Décio Moraes. Para você que recebeu a nossa a nossa thumbnail, você com certeza percebeu o um slogan que está ali embaixo. Já já perguntaremos para ele por que, que ele fala sobre esse slogan, não é? Pastor Décio Moraes, quem o conhece não esquece jamais. É, temos aqui, ó, já alguns irmãos é, conectados conosco, temos aqui a nossa irmã Cristiane Monteiro, temos também o Cláudio Leitão, aqui do Rio, Márcia Cristina Pinhon, minha digníssima esposa, temos aqui mais alguns irmãos entrando, ó, nosso irmão Antônio Monteiro, que bênção, irmão Antônio, Deus te abençoe grandemente, temos também aqui é, o, é, o mesmo irmão, né? o mesmo irmão Antônio Monteiro, falando aqui, pastor, não é? tanto o alô dele para nós. Então, Deus o abençoe, meu querido, que seja bênção também para sua vida a nossa entrevista. Muito bem, já são oito horas, eu quero chamar aqui o nosso querido pastor Técio Moraes, ele já está aqui conosco, olha só, ele estava aguardando. Boa noite, pastor Décio. Precisa ligar o microfone, meu querido, está sem, tá sem som. Isso. É para ver se você estava fazendo a leitura labial de forma <laughs> correta. Boa noite, Boa noite, é um, é um noite, prazer pastor estar Décio. com você aqui e com todos os nossos web espectadores. Espero que tenhamos. Seja um encontro agradável. Ah, por certo será, né? Sempre é bom conversar com o nosso querido pastor Décio Moraes. Aqui, ó, novamente mostrando aqui o livro do nosso reverendo, o novo livro dele, A Vida Pensada, Sentida e Vivida. O livro de poesias, um belo livro, em que o nosso pastor fala sobre diversas situações de sua vida. Tem, temos aqui mais alguns irmãos, ó, temos aqui ao vivo conosco, o nosso irmão Edmilson Medeiros. Edmilson Boa Medeiros noite, é um amigo de 40 anos. Ele está ele, ele sempre presente aí nas nossas atividades. Um grande abraço, Edmilson. Né? Isso aí, temos aqui também ó, o pastor Antônio Ramos. Nosso querido Ô, pastor o Tuninho, Antônio Ramos. Toninho, grande Toninho. Está conosco, isso aí. Lá de São José dos Campos. Isso, não, é Campos, benção, do Jordão, né? Campos do Jordão, Campos, Campos Jordão. do Jordão. Campos do Jordão, é? Campos do Jordão. Benço. Pastor Isso. Antônio, Pastor, Pastor Antônio Ramos. Se quiser deixar aqui uma palavra para minha esposa e minha sogra, tanto a Márcia Pignon, quanto também a Dona Mércia. Ô, oh, tia México acompanhando aqui. Tia Mércia e Marcinha, um beijo grande no coração de vocês. Isso aí, que benção, não é? Tem mais gente entrando, vamos vendo aqui, vamos colocando na tela as participações aqui. Se você está participando conosco, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Estamos aqui, ó, conversando com o pastor Tess, autor do seu novo livro, A Vida Pensada, Sentida e Vivida. Um belo livro de poesias que o nosso pastor teve a bênção de estar é, escrevendo também. Muito bem, vamos começar então. Pastor Décio Moraes, eu já li aqui no começo da nossa live, aqui um currículo, né? uma extensa folha corrida de tudo o que o irmão tem de formação, que o irmão tem também de obra produzida. Vou ler novamente, né, para que alguns irmãos que estão chegando agora possam ter ciência. O pastor Décio Moraes é mestre em administração. Tem especialização em docência superior, em marketing, em gestão ambiental e em neurolinguística. É administrador, economista, pastor, professor universitário, escritor, coach de vida, hipnoterapeuta clínico, palestrante e foi também treinador da equipe de voluntários das Olimpíadas realizadas no Brasil. Na cidade do Rio de Janeiro, em 2016. É uma grande, uma extensa folha corrida aqui de muitas coisas que ele já fez, de toda a sua formação. Pastor, quer acrescentar mais alguma coisa? Mais alguma informação? Não, não, não. Tá, tá ótimo. Está tranquilo, tá. né? A, informa aí. a informação mais é. importante é que são, são 60. E quase 69 anos lidando com gente, com pessoas, que é o que me encanta, né? o ser humano me encanta. Né? Então, é, eu sou feliz, né? eu sou feliz porque eu trabalho com gente, e isso é fantástico. Maravilha, né? trabalhar com pessoas tem os seus desafios, mas também tem as suas bênçãos. É? Entre. Entre as suas funções, além de trabalhar com marketing, né, ter uma extensa experiência nessa área, o irmão também é psicoterapeuta, não é? é? No seu currículo está ali. Como é lidar com gente nessa área da psicoterapia? É, lidar com gente sempre é um desafio. Né? É, e quando a gente trata com as pessoas. É, que tem é, dificuldade de conviver com os seus problemas, o desafio é maior. Mas, ao mesmo tempo, quando você é, percebe que, de alguma maneira, você ajuda essa pessoa a conviver consigo mesmo, porque o grande problema do ser humano, Pastor Davidson, é que ele não se conhece, ele não sabe lidar consigo mesmo. Ah, ele ele não conhece ele não sabe da sua potencialidade ele não sabe quem quem ele é né? quem ele é né quem sou eu né aliás eu gosto muito de uma passagem bíblica quando Moisés é, tem um bate-papo com Deus né? e, e nessa conversa com Deus ele chega e fala Deus fala para ele olha só eu ouvi o clamor do meu povo eu vi o sofrimento e ele fica alegre, né, e feliz o Senhor está ouvindo e tal. E aí o Senhor chega para falar: você vai lá, vai, vai libertar o povo. E aí ele olha para dentro de si mesmo e fala para Deus o seguinte: olha, quem sou eu? <laughs> então essa essa reflexão é extremamente importante que todos nós façamos em algum momento da vida. Então quando você lida com Pessoas que precisam dessa ajuda, e ver que a ajuda, você consegue prestar ajuda e você consegue ver a evolução dessa pessoa, isso aí não, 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 tem, é, não tem preço. Isso não tem preço. E, e é assim que eu encaro também o nosso ministério: é, como educadores, como pastores como estudiosos da Bíblia. Por quê? Porque o nosso objetivo final é ajudar o outro a ser. Né? É assim que eu enxergo. É isso aí. É sempre, é sempre difícil né? a gente se autoenxergar, né? enxergar as nossas próprias, nossas próprias limitações, inclusive. Nós temos aqui também conosco, dando boa noite, o pastor Alexandre Borges. Oh, esse é psicólogo, isso aí, é fera. Além de pastor, ele também, né? Labora. É, isso aí é fera, é um prazer tê-lo conosco. Isso aí. Falando ainda em psicologia, é, o irmão é, é hipnoterapeuta, né? Trabalha com hipnose. É, em que essas áreas da, da psicologia ajudam, inclusive, na, no trabalho pastoral e também vice-versa. Em que a sua experiência pastoral. Também ajuda a compreender o ser humano numa situação de, de conversa no consultório. Bem, a hipnoterapia, ela ainda é um tabu, principalmente para os evangélicos. Né? Nós estamos conversando sobre assuntos que são ainda tabus, as pessoas não veem com bons olhos, inclusive alguns pastores. É, tem assim, resistência com relação ao coach, com relação à psicoterapia, com relação à hipnoterapia, principalmente à hipnoterapia. Mas a hipnoterapia ela ajuda você a, a ressignificar as coisas. Assim como o coach. Não, o trabalho de coach, na verdade, é, é, o, o, o coach não é o coach que vai fazer alguma coisa. Quem, quem faz é o Coutinho. o coachee ele vai ser orientado, vai ser conduzido para ele descobrir as respostas para as suas próprias indagações né? então a hipnoterapia ajuda a ressignificar né, muita coisa usando técnicas que existem justamente para você ajudar o outro a se encontrar exato, daí né? muitas vezes é... Nós, pastores, né, muitas vezes temos mesmo preconceito com a, a profissão do coaching. A gente sabe que, em, em termos de púlpito, em termos de pregação, a gente se afasta um pouco dessa perspectiva do coaching, da né, pregação, porque a gente tem uma perspectiva diferente. Aliás, o, o irmão é, inclusive, professor de homilética, né, há Sim. muitos anos. Então, isso também a gente é, separa as coisas agora a profissão de coach numa empresa ou mesmo num consultório né individualmente com alguém é uma profissão que nós pastores precisamos resgatar a sua importância né porque de fato essa perspectiva coach é a única perspectiva que muita gente vai ter e quem sabe até mesmo pela influência que a gente faz em empresas ou em indivíduos a gente consegue inclusive levar o evangelho numa situação é, diversa daquela do consultório né para que não se misture as coisas mas dá inclusive para mostrar o evangelho para alguém que procura um coach que procura um hipnólogo para algum tipo de trabalho né? é, lembrando o seguinte o eu quando eu fiz o curso de coach eu já lia muito sobre livros, fiz alguns cursos online. Eu estava procurando um curso para me especializar no negócio. E aí eu encontrei um curso de coach, coach cristão. Toda a fundamentação do coach. Ela é baseada, alicerçada na Bíblia, nas Escrituras. Né? Usa textos bíblicos. Né? E ah, mostra que o grande coach foi o Senhor Jesus. Foi né? o Senhor Jesus. E aí vai mostrando por que, que foi. Né? Então, a própria Bíblia tem fundamentação, tem alicerce para o coach. Então, tem que parar com essa história de ficar com preconceito. Sabe por que eu preconceito? Porque não conhece. Não conhece, aí, como é uma coisa nova, aí começa a falar. Né? Mas, olha, todos os cursos que eu fiz na minha vida, e não foram poucos, todos eles eu fiz e pratiquei na igreja. E pratiquei na igreja. Quem dera que esses últimos ah, que eu fiz eu pudesse praticar na igreja. Ainda mais como hoje eu não sou pastor-presidente de igreja, não tem como eu praticar na igreja. Mas todos os outros cursos, tudo que eu aprendi, eu pratiquei na igreja para abençoar a vida das pessoas. Amém. O pastor Alexandre, Alex, né, está dizendo, estamos juntos. Opa! Isso aí, uma bênção. Querido pastor, vamos falar agora sobre o livro, né? Já conhecemos um pouco a sua área de atuação, é inclusive suas formações, né? Em marketing, em psicologia, é, em, hipnoterapia, em hipnoterapia também, é né? E toda a sua atuação. Mas agora vamos falar um pouco sobre o livro. Aqui o livro que está sendo lançado nesse momento, a vida pensada, sentida e vivida. Eu estive e lendo no começo, eu vou reler aqui a apresentação do seu, do, do seu livro, né, como está aqui na orelha do livro. A vida pensada, sentida, vivida. É uma obra muito especial, pois nasceu em momentos de profunda reflexão e de acontecimentos por vezes dramáticos, aonde os meus sentimentos e razão foram testados. Creio sinceramente que o ser humano comum, como eu e você, ao longo da sua jornada, vive exatamente estes dramas. Afinal, vida é um conjunto de reflexões e sentimentos bons ou não. Os pensamentos assolam a nossa mente diariamente e, por vezes, nos sufocam e outras vezes nos encantam. Nesta obra, consolido os meus pensamentos e sentimentos de maneira simples e poética, para entender que a simplicidade e a poesia são ornamentos da vida que a fazem mais suave, leve e solta. Que Deus o abençoe com a leitura e a minha maneira de enxergar a vida, Técio Moraes. Não é uma bela introdução, uma bela abertura para um livro que é muito bonito também. Então converse conosco aí, fale sobre os seus livros anteriores e qual foi a motivação, a ideia inicial para a produção desse novo livro, né? Que está aqui sendo lançado agora esse ano. É, vamos lá. Bem, é, eu tinha um sonho, né? I am dream. Eu tinha um sonho. O meu sonho era escrever um livro. Eu já tinha plantado uma árvore né? e faltava escrever um livro. A minha ideia era escrever um livro só, né? que foi esse aqui. Esse aqui ó, foi o primeiro livro que eu escrevi, Explosões do Coração. Ah, também um livro poético, porque a poesia ela sempre fez parte da minha existência. Então eu escrevi esse livro onde quem. Quer me conhecer? Ao ler esse livro, passa a me conhecer. Por quê? Todos os meus princípios e valores foram é, colocados nesse livro. Então aqui você encontra a igreja, você encontra a família, você encontra a fé, você encontra amigos, você encontra trabalho, e eu vou falando sobre todas essas coisas sempre de uma maneira poética, tá? é. Só que eu não fiquei só nesse, eu achei que eu ia ficar só nesse mas depois desse vieram outros. Então veio esse aqui, ó. esse aqui, que foi Você Pode Ser Melhor, que é um livro diferente, porque ele é todo ilustrado, porque, como o um brasileiro não lê, lê pouco, eu fiz um livro cheio de ilustrações né? e com pequenos pensamentos. Na verdade, são 68 dicas para gestores. É esse livro aqui. Está esgotado, né? mas é um livro muito interessante uh, que fala sobre 68 dicas para o gestor. Depois desse, veio este aqui, ó. veio este livro aqui. Esse livro aqui, que é Vencendo os Desertos da Vida. É um livro mais devocional. Por quê? Porque eu pego as minhas experiências pastorais e coloco aqui, né? então você vai encontrar aqui uma série de que todas as todo, tudo que tem aqui é, e tudo que eu escrevo é verdadeiro. Eu só mudo nomes né? para não constranger pessoas, tá certo? Mas tudo aqui foram fatos ocorridos e que eu transformo então em livro para abençoar, principalmente as jovens pastores. Esse aqui. Depois eu peguei uma experiência vivida na Igreja Congregacional do Largo do Barradas com uh, os jovens uh, e transformei em livro, né, cujo nome é Conflitos. aqui, ó, Conflitos. São estudos de caso, são estudos de caso, não tem resposta. Por quê? Porque cada igreja tem a sua realidade. Então, esse livro aqui é muito bom para se estudar em pequenos grupos, os grupos familiares e tal, e não tem resposta, tem questionamentos, tem perguntas a serem respondidas de acordo com a vivência daquela comunidade. Depois desse livro, nós lançamos um livro que é pouquíssimo conhecido é um livro que não é solo, é um livro com sete, cinco, cinco autores, sendo que um deles é o, o Davidson. Né? Aqui sou eu, pastor Davidson e pastor Nelcy, é, são os três pastores. Tem uma irmãzinha nossa que também escreveu um capítulo, que é a Rosemary, lá da Igreja Congregacional de Caraí. E aqui tem um... um um católico sociólogo, o Marco Aurélio Nunes de Barros, que é professor da Universidade Federal, lá de Roraima. Né? Então, é esse livro aqui, ó, Apenas Maria. É, são capítulos que falam sobre Maria e sobre a visão, sobre várias visões. Então, nós temos... A, eu, por exemplo, eu fiz uma análise do, do Cântico de Maria, né? Do Cântico de Maria. Mas nós temos a visão de uma mulher falando sobre Maria, que é a da Rose. Né? E temos a do sociólogo também falando. Temos do pastor Davidson, temos o, o, uma parte lá do pastor Nelson. Então é um livro interessante para se ler, para você conhecer um pouco mais sobre Maria. Mas, como Maria também é, sofre o um preconceito nas igrejas evangélicas, então, mas está aí, foi feito. E esse aqui também é um livro que eu faço somente um capítulo, é Gestão Competitiva, Casos Corporativos, que foi desenvolvido pela nossa é, guarda municipal de Niterói. Eu dei um curso lá e do, do curso nasceu este livro aqui. E depois desse, veio esse aqui, ó, que é um mais novo, mais recente deles também. Também estude caso, né, e tudo baseado em casos reais. Ah, então está aqui. E agora esse ano nós lançamos então a vida pensada, sentida e vivida. Um livro muito diferente de todos os demais, porque foi um livro que até hoje ele me causa é, lágrimas. Ele foi criado com muitas lágrimas em função de um drama que eu vivi juntamente com meus filhos, que foi a perda da minha esposa, né, e surgiu em função desse drama. É, é um livro, realmente, dá para dá perceber né, a, o drama dessa perda em alguns textos poéticos. É, estamos também aqui conosco a Vadina Bignô, minha mãe, Opa. ela está também nos acompanhando aqui, a família inteira está te acompanhando, né, é, Pastor Desi? Ah, ótimo, Ela está aqui, ó. Ótimo. boa noite um abraço, aos pastores é. Deveson e Tess. É, Deus o abençoe. Um abraço, Temos senhor. também aqui a, a nossa irmã Maria Ângela é, é vereadora, não é isso? Nossa irmã é vereadora. É. Ela é vereadora, psicóloga, pedagoga. Uma bênção também, né? É, pastor Tess é um incentivador. O livro é maravilhoso. E expressa os seus sentimentos em sua vida, sentida e vivida. né? Que bênção, de verdade, ela está falando a verdade sobre o livro. Eu pedi ao pastor Décio que estivesse separando algumas poesias, para que ele estivesse lendo a poesia, naturalmente, algumas que ele separou, e também comentando, logo após a leitura. Ele vai comentar um pouco sobre o que o motivou a escrever, quais os sentimentos que o levaram, de fato, a produzir não é? essa poesia que ele escreveu. Deixa eu conseguir colocar aqui é, os números das poesias que ele selecionou. Vamos começar, então, com a poesia 3. Pastor Décio, se você puder fazer a leitura da poesia e depois comentar sobre ela, por favor. Ok. É, ao fazer a leitura, eu creio que é, é, todos já vão captar, eu não vou precisar falar muito depois. Mas a poesia número três é a sua excelência, o amor. Somos movidos muitas vezes pelas nossas emoções e a mais poderosa delas é o amor. O amor nos leva além da nossa própria capacidade de pensar. O amor precisa ser bem canalizado, direcionado, pois assim ele é altamente produtivo, nos levando a realizações extraordinárias, inimagináveis. O amor nos impulsiona, nos alavanca, nos leva a agir, realizar. O que uma mãe é capaz de fazer por um filho? Quantas coisas são renunciadas por amor? Quantos sonhos se realizam por amor? O amor é cantado em prosas e versos. Belas poesias nos emocionam quando lidas, declamadas ou em forma de canção. Não são poucas as lágrimas que escorrem pelo rosto ao assistirmos filmes que contam uma história de amor. Sim, o amor é uma poderosa ferramenta da vida. Quando bem administrada, nos ajuda a viver com mais alegria, com mais momentos de felicidade. Entretanto, quando sofrimento por amor já tivemos ou conhecemos, há inúmeras histórias dramáticas e não poucas vezes trágicas envolvendo o amor. Vidas que são ceifadas precocemente por um amor doentio que leva ao ciúme desenfreado, impedindo o outro de ser, de ter e até de viver. Desejamos para todos uma vida repleta de amor, plena de amor. Mas o amor administrado, saudável, dominado por nós mesmos. Ansiamos pelo amor que produz coisa boa, que beneficia a nós e ao nosso próximo. O amor que tudo suporta, o amor que jamais acaba. O amor que constrói, restaura, cura, transforma e reconstrói. Eu costumo dizer que a minha vida ela é impulsionada pelo amor. Eu não sei viver sem amar. Eu amo, por exemplo, eu amo eu amo dar aula, eu amo ministrar aula. Eu, a minha preocupação não é com conteúdo né, acadêmico somente, mas é com vida. O que eu faço eu preciso passar vida. Eu estou aqui com vocês. Ah, para mim é como se fosse o último instante da minha vida eu tenho que ser o melhor e passar o melhor para vocês eu tenho que comunicar mas não somente com os lábios eu preciso comunicar com a minha alma né? porque eu faço o que eu amo quando eu eu topei vir aqui eu topei por amor é por amor né? realmente é por amor e eu entendo justamente isso eu já estou explicando por né o amor é porque sem amor a vida não tem graça. Sem amor a vida perde o sentido. Né? É, Jesus veio né, até nós, ele desceu dos altos céus por amor. Ele viveu entre nós, padeceu entre nós por amor. Ele ressuscitou por amor, está sentado à direita do Pai por amor. Então nós precisamos realmente aprender com Jesus a amar. Né? Por isso, essa mensagem. Né? É, lembrando que o, o livro ele tem uma forma poética né? mas é bastante reflexivo ele faz você pensar cada poesia faz você pensar mesmo essa questão né do, do ter e do ser essa essa Sim, né? luta né que temos né a nossa sociedade ela privilegia o ter é. mas todos os seus livros especialmente esse também com muito mais brilhantismo, né? a gente percebe o foco no ser, para trabalhar o pensamento, as emoções, enfim, tudo que a pessoa de fato é. E é saudável a gente perceber esse investimento no ser, não é isso? Perfeito, perfeito. Perfeito. É, se você que está nos acompanhando, quiser fazer também a sua pergunta ao pastor Dércio, aproveite, né? Aproveite que ele está aqui conosco, escreva aqui no chat a sua pergunta e nós colocaremos aqui no ar para o pastor Desse responder e quem sabe até pedir uma um comentário né sobre algum assunto importante tá bom além da da poesia de número 3, que o pastor Desse já leu e fez o comentário ele também separou para para nosso deleite nessa noite a poesia de número 11. e de modo que eu vou pedir para ele novamente ler e comentar é a poesia de número 11. Perfeito. A poesia número 11 tem como título Espaço. Dentro do meu peito não há espaço para lamento. No meu interior só há espaço para sorrisos, gargalhadas, coisas positivas. Claro que não há negação de momentos de tristeza, de dramas, afinal, tudo isso faz parte da minha história de vida. Entretanto, Deus me deu o livre arbítrio e eu escolho, escolho positivo aquilo que me traz boas recordações. Todo ser humano traz na sua jornada coisas boas e não boas, coisas alegres e outras tristes. Cada pessoa faz a sua escolha e tudo bem, é um direito que todos temos. O que não se deve é não respeitar a liberdade do outro. Todos optam por motivos estritamente pessoais. Ao longo da vida, todos tomamos decisões certas e erradas. Logo, acertar e errar faz parte da vida. Viver é superar a diversidade de todo tipo, tirando ensinamentos preciosos. É sorrir com os pássaros que voam, é voar com a imaginação, criando coisas novas é aproveitar muito bem o tempo que rapidamente passa para amar, viver com intensidade, não importando a idade, viver vibrando com a própria vida final como ela nos é querida. Na minha vida só há espaço para a vida. Bem, aqui também fica claro, né, a minha, o meu encantamento. A vida e com o amor. E também fiz questão de colocar a questão do livre-arbítrio, que não é muito bem entendido por alguns. O livre-arbítrio, na verdade, é a capacidade intelectiva que Deus nos deu de escolher. Nós escolhemos. A minha vida não é composta e não foi composta até hoje só de coisas boas. Né? Como a sua também, a vida de cada pessoa tem momentos que são né, doloridos. Por exemplo, eu passei fome na minha infância. Né? Espero que ninguém mais aqui tenha passado. Mas é muito duro você, como criança, querer comer e não ter o que comer, né? Eu tive muitas dores porque meus pais ah, foram pais separados. Quer dizer, eu não vivi, não convivi com meu pai como normalmente as pessoas de uma família saudável convivem. Isso me provocou dores, dores emocionais muito fortes, muito grandes. Muitas vezes eu me tranquei dentro do banheiro para chorar na adolescência, porque os meus colegas estavam com os pais em casa e eu sem o meu pai. Né? E por aí fora, aí, né? eu, eu, por exemplo, eu já tive cinco infartos, né? quase morri já várias vezes, tive um encontro com a morte né? e falei: aí, espera mais um pouco, aí, ainda não chegou lá. Então, tudo isso são dores que você passa. Eu já fiz 11, mais de 11 cirurgias, né? são, são dores que você passa, né? sem, sem contar outras dores emocionais que existem. Mas eu escolhi, eu escolhi a alegria de viver. Entende? Quando a Bíblia diz que é, é, o Senhor é a nossa alegria, é verdade. Quando o salmista diz: alegrei-me quando me disseram vamos à casa. Para mim é alegria falar sobre as coisas Eu tenho um canal do YouTube que eu tenho um programa de entrevista, mas é, ali você só vai encontrar a palavra de Deus. Entendeu? Eu ali eu, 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 eu quero comunicar a palavra de Deus para as pessoas. Na verdade, tudo que eu faço, o objetivo final é glorificar ao Senhor. E nas poesias também. Né? Eu, eu, eu faço ah, para que as pessoas reflitam um pouco sobre aquilo que eu pensei. Né? Então, aqui, quando eu falo sobre o espaço, eu falo sobre o meu espaço. Mas eu levo você que me lê, você que me ouve agora, eu levo você a pensar sobre o seu espaço. Como é que está o seu espaço aí? Quais as escolhas que você tem feito? Isso, as nossas escolhas nos definem. Não é? A gente sempre pensa nesse aspecto. Né? Do ponto de vista teológico, a gente vai. É, tem aquela divisão, né, clássica no meio evangélico de calvinistas e arminianos aí a discussão ali do livre arbítrio é apenas com respeito à salvação, salvação espiritual aí vai ter ali os pontos de vista diferentes né que pode haver diálogo e também alguma controvérsia mas o que diz respeito às decisões normais da vida e decisões certas ou erradas isso é que nos define e o livre-arbítrio, de fato, ele está presente nessas decisões. Né? Mesmo o calvinista mais radical, ele vai entender dessa maneira. Não é? Muito bem. Temos ainda uma, uma nova poesia, que o nosso pastor já, já comentou aqui, a, a poesia de número 11, né? que fala sobre liberdade, fala sobre decisões, livre-arbítrio. E aguardamos aqui o seu comentário. Né? Tem vários as pessoas aqui nos acompanhando faz a sua pergunta aqui o pastor Desso está aqui para responder a sua dúvida para que você para que ele possa falar um pouco também sobre o que você deseja saber tá bom fique à vontade para escrever a sua dúvida aqui no chat muito bem uh, vamos agora ouvir a poesia de número 14, que o nosso querido pastor Desso separou e ele vai então fazer a leitura e também o comentário sobre o que o motivou, qual o sentimento que o levou a escrever a poesia de número 14 do seu livro. Lágrimas. Elas rolam pela minha face, levam os meus olhos, é, lavam os meus olhos e a minha alma. Não me dão calma, mas aliviam meu coração e me impedem de infartar. Algo que conheço bem. Afinal, já se foram cinco lágrimas que de, desde o meu nascimento fazem parte da minha existência. Às vezes contidas, outras escandalosamente derramadas, mas sempre derramadas. Sem medo, vergonha ou qualquer outro tipo de sentimento e nem sempre de lamento. Lágrimas nos ajuda a perceber o que somos e quem somos. O que nos é importante, de fato. Gotas benditas são as lágrimas, mesmo quando não desejadas, queridas, amadas. São teimosas porque, mesmo sem querer, sem desejá-las ou ansiá-las, elas descem e molham. Como é bom pensar nas lágrimas e no que elas nos beneficiam, nos fazem olhar para dentro de nós mesmos nos fazem perceber, sentir os nossos sentimentos mais profundos, mais obscuros, mais insanos, exatamente como somos. Descortinando o nosso eu sem qualquer pudor, mas com toda a sua dor. Lágrimas que lavam, lágrimas que levam as lágrimas o outro, que de alguma forma se conecta empaticamente com parte da nossa dor as lágrimas elas fazem parte da existência humana desde que a gente nasce quando a criança nasce ela chora e se não chorar chorar ela leva uma palmada para poder chorar tá então o choro o choro e as lágrimas fazem parte da nossa existência e tanto é verdade que às vezes a gente a gente chora de alegria chora de alegria a gente não chora só de tristeza a gente chora de alegria também, né? Eu lembro quando da formatura do meu filho mais velho que eu estava lá naquele auditório, né? E tudo muito solene, né? Formatura é uma coisa solene e aquilo estava me incomodando porque, cara, foram quatro quatro anos de luta do garoto estudando, né? e, e a gente pagando ali para ele para ele estudar e tal. Aí, quando termina, vem aquele negócio solene demais, aí eu não aguentei. Na hora que chamou o nome dele, eu levantei, comecei a bater palma, comecei a gritar, e todo mundo gritou, e todo mundo bateu palma, e aí pronto. Aí a, a, a formatura foi uma beleza, porque como ele é Décio também, Décio Júnior, aí era no início, ele foi um dos primeiros. Então, todo o restante da formatura, todo mundo vibrou, porque todo mundo estava como eu estava ali. Então, as lágrimas são assim também. Todos nós, mesmo aqueles que têm dificuldade de chorar, que não deveria ter, mas têm, né? Porque antigamente é, o homem era taxado, né? não, o homem não chora, que bobagem. O homem é ser humano, dotado de sentimentos, de emoções, então ele tem que chorar também. Né? Então, é, essa, essa, essa poesia. Ela é, tem por objetivo fazer as pessoas pensarem sobre as suas lágrimas e o quanto elas são importantes. Né? Se elas foram derramadas, é porque elas têm ou tiveram uma grande importância. É verdade, né? Tanto as lágrimas motivadas pela tristeza ou, ou por uma grande alegria, né? a ponto de você explodir em lágrimas. São experiências da vida, né? as tristezas também nos moldam, também nos ensinam, e as lágrimas de felicidade, é claro, né? elas trazem mais prazer ao nosso coração, né? elas também nos ensinam bastante. Muito bem, eu quero pedir mais uma vez aqui ao pastor Décio para ler mais uma poesia. Uh, será a poesia de número 16, próxima da 14. Perfeito. Bem, essa poesia, na verdade, ela é uma oração. É uma oração que eu fiz a Deus e e ela ficou toda na minha cabeça e eu, eu escrevi essa oração. Chama-se Oração de um Pecador Cristão. Olha aí, você que é cristão? Você é cristão, mas é pecador tá? Então não tem jeito Então aqui a oração De um pecador cristão Senhor, onde eu estava Que não vi o que sofre Pois estava voltado Para o meu próprio sofrimento Senhor, me perdoa Onde eu estava Que não percebi o lamento Do meu semelhante Pois eu também estava me lamentando Olhando somente para mim senhor me socorre em nas das minhas murmurações deixei de acudir o meu próximo e ele estava tão próximo tão carente e eu crente só olhava para mim senhor compadece-te de mim mergulhado nos meus problemas nos meus dilemas não enxerguei os meus semelhantes tantos de perto como os distantes senhor volte-se para mim Quantas vezes falei da cruz do meu salvador Jesus, mas na hora de mostrar o que ele ensinou, falhei, olhei demais para mim, esqueci do outro e esqueci do que o salvador ensinou. Senhor, tenha de mim misericórdia. Quanta arrogância, empáfia e verbosidade quando o que o Senhor requer é amor, mansidão e testemunho de verdade. Senhor Tenha de mim compaixão. Quanta vanglória e alto enaltecimento. Não sempre, mas em algum momento, tomaram-me o cérebro e o coração. Quando o Senhor deseja mesmo, é que aprenda sobre humildade, serviço, devoção e doação. Senhor, faz de mim um vaso novo. Né? É, então, aqui são experiências minhas, pessoais, ah, que eu é, refleti sobre o que o Senhor Jesus espera de mim e de você, o que, é que o Senhor Jesus espera de nós. Às vezes a nossa visão é tacanha demais, a gente olha muito para nós mesmos, para nem, nem é muito para nós mesmos, muito para as nossas carências. Para as nossas necessidades, a tal ponto que a gente esquece de olhar a necessidade do outro. E a beleza da vida consiste em estarmos sempre atrelados uns aos outros, ajudando uns aos outros e ajudando o outro a ser, porque é assim que a gente cresce, é assim que a gente desenvolve, é assim que a gente cria laços. Né? Por que, que os laços hoje são muito superficiais? Porque, como diz Bauman, é, é, estamos numa sociedade líquida, não há raízes. Né? Eu tenho alguns amigos que são amigos de muitos anos, de, de 40, 45 anos, são amigos raízes, né? mas hoje isso está cada vez mais raro, isso está rareando né? Então, aqui é uma oração simples, oração de, de um pecador, né? De um pecador que afastou, mas que é pecador. Espero não escandalizar os nossos web espectadores aqui, né? É, mas é isso mesmo, né? Todo ser humano é pecador. A gente, em Cristo, tenta resolver as nossas situações de falhas, de erros, mas todos nós somos sujeitos. De fato, né? É uma oração muito bonita, é uma oração que nos inspira, né? a termos realmente esse desejo de querermos ser purificados e aperfeiçoados em Cristo. De fato, é uma oração que vale a pena você meditar e até mesmo colocá-la, né? Como é, um modo de você também falar com Deus nas suas orações devocionais. E, é, é, temos ainda uma última poesia que o nosso pastor dessa separou para leitura e comentário. É a poesia de número 108. Do seu livro. e depois Mas essa não será a última pergunta. Ainda tenho mais uma pergunta após essa essa poesia. Tá bom? Vamos ouvir então a poesia e o comentário do pastor Décio. A poesia chama-se A Vida. Um espaço de tempo para mim, uma eternidade. Um leito, um corpo, perto e tão longe. Distância tamanha. Corpo inerte. Olhar no infinito, vida por um fio. Sentimento me acomete, diversos, profundos, ora me animam, ora me asfixiam. A vida mudou, o tempo continua. Vida nua, dura, crua, simplesmente vida. Não importa o meu desejo, não importa a minha ação, o meu sentir, assim é a vida. Nós. Não a controlamos. Essa poesia é, surgiu do drama vivido com a esposa. E o nosso desejo era completamente diferente de tudo aquilo que estava acontecendo. Daqueles 110 dias no leito de hospital, em coma. O corpo ali inerte. E, nessas horas, é que a gente reflete mais sobre a própria vida. Né? Por isso, essa poesia. Porque nós não temos controle sobre a vida. Nós não temos controle nenhum sobre o nosso tempo. Qual é o seu tempo? Qual é o meu tempo? Nós não sabemos qual é o tempo. Então, é. Não deixe para depois. Não procrastine. Porque é uma tendência humana da gente sempre deixar para depois. Não deixe para depois, porque o depois pode não acontecer. Né? Seja o seu melhor hoje. Seja melhor filho hoje. Seja melhor marido, melhor esposa hoje. Melhor mãe, melhor pai, melhor avô, melhor avó, melhor filho, melhor filha. Melhor pastor. Melhor estudioso da palavra, você que é estudante da palavra de Deus, seja o seu melhor, seja o melhor amigo, seja o melhor vizinho, enfim, seja o seu melhor hoje, porque o tempo que nós temos é hoje. O amanhã não chegou e pode não chegar. E o passado já passou, então o que nós temos é o hoje. Por isso, essa poesia. É poesia emocionante, né? É produto de uma experiência de vida e de fato, né? A única, praticamente a única certeza que nós seres humanos temos é que a nossa vida ela é passageira. Esse é um ensinamento muito importante, muito sério, e a gente precisa realmente parar para refletir sobre isso. É, é, aí vem, vem o nosso aspecto pastoral, né, pastor é, Décio? É, co, e, como nós, como pastores, podemos influenciar a, as nossas ovelhas, aqueles que estão de alguma forma debaixo do nosso guarda-chuva espiritual, o quanto podemos influenciá-los positivamente a entender que a nossa posição também diante de Deus ela nos ajuda a enfrentar as incertezas da vida. E mesmo Perfeito. diante da morte, nós que temos a fé, nós não precisamos ter medo da morte. Perfeito. Eu costumo dizer que a morte, para nós, ela é uma serva, porque ela nos possibilita nos reencontrar com o nosso Pai, com o Senhor da vida. Já que estamos falando de vida, Ele. É, ele usa muitas vezes a nossa própria morte para nos aproximar dele. Então, toda a nossa vida, toda a nossa existência pós-morte é de felicidade completa e eterna. Então, essa é uma reflexão muito importante para a vida de cada um de nós. Muito bem, eu quero terminar, então, já estamos chegando no final. Na nossa live, temos aqui separado uma hora né do tempo do pastor Décio, para a gente poder conhecer um pouco mais. Eu quero novamente influenciar você a estar adquirida a obra A Vida Pensada, Sentida e Vivida, de autoria do Pastor Décio Moraes. São poesias maravilhosas como essas, que vão realmente trazer reflexões. Vão trazer suavidade para a sua vida e, quem sabe, você vai realmente se, até mesmo se reconectar com Deus. Se você está distante dele, você pode se reconectar com ele através da leitura de algumas ou várias poesias do livro do pastor Tércio Moraes. Pode ser uma bênção para a sua vida. Esse livro pode ser também a chave que vai mudar. É uma decisão importante, já que também falamos aqui de livre-arbítrio, uma decisão importante na sua vida. Temos aqui uma palavra do pastor Alex. A vida é muito curta para ser pequena. Ele costuma dizer né, essa frase do Benjamin e Jael. Então, de fato, é uma bênção né, essa participação, também pensarmos sobre a vida e o quanto... Ela pode se revestir de significado quando a vivemos de modo adequado. Pastor, de... pastor Alex... Alex ainda falando, acho que esta frase se encaixa em tudo o que o pastor Décio diz em suas poesias. Sim, de fato, concordamos, não é, Pastor Décio? Perfeitamente, perfeito. Amém. Bom, eu quero fazer uma última pergunta ao pastor Décio, vamos tentar fazer essa pergunta final. E nessa pergunta final, depois dessa pergunta, ele vai responder, ele vai então nos deixar algumas reflexões, né? suas reflexões finais. Mas antes de receber aqui uma contribuição de Mariângela, da, da nossa vereadora, né? Parabéns, pastor Davidson, pelo programa de hoje. Lidas essas poesias, a vida vivida pelo pastor Décio é inspiradora, concordamos, não é? É inspiradora para todos nós, é uma bênção. Né? Muito obrigado, nossa querida Mariângela, Pastor Alex, também, muito obrigado pela participação de vocês. Né? Muito bem, eu tenho aqui uma última pergunta para o Pastor Décio. E a pergunta ela é muito simples: é uma pergunta que eu estive guardando até agora para o final, mas eu a prometi no começo da nossa live. Quero que o nosso querido, amado pastor Décio nos responda o que significa e o que o motivou a criar o slogan da sua vida. Pastor Décio Moraes, quem o conhece não o esquece jamais. <laughs> Fique à vontade para falar. Oh, oh. Oh, Deus a verdade, como eu trabalhava com marketing... É, eu identifiquei que eu precisava criar um slogan para fixação de marca. Tá? Ah, e, e aí ficou esse, esse slogan, agora, depois da idade adulta. Tá? Mas muito antes eu já vinha com slogans para que as pessoas é, gravassem né, o meu nome. Porque depois que eu faço algumas brincadeiras é, e pergunto qual é o meu nome, todo mundo sabe qual é, ninguém esquece mais. Como eu sou, eu tenho assim, um, um pouco de carisma, principalmente na sala de aula, os alunos fixavam rapidamente. E aí eu passei a usar direto, né? Quem sabe é, é, eu me lance aí ó, <laughs> a vida política aí, aí já tem o já tem um slogan pronto aí. <laughs> é, já tem o um slogan e também tem uma madrinha, né? Quem sabe, já te abre alguns caminhos aí. Para a vida da política, né? se foi esse o caso. Mas eu, eu sabia a resposta, eu só perguntei para poder <laughs> é, terminar a nossa entrevista aqui, né? Tá também é, de um modo mais, mais alto astral também. Não é? Muito bem. Pastor Décio, é, eu já vou passar para as considerações finais suas. Aqui o nosso o irmão Edmilson Medeiros está dizendo: o grande programa, dois excelentes pastores. Obrigado, Obrigado Edmilson. Deus o abençoe também. É, Pastor Tess, suas considerações finais, então, já estamos chegando na parte final da nossa live de hoje. Fique à vontade. Tá certo. Eu quero terminar dizendo o seguinte: é, eu quero deixar um beijo, um abraço é, muito especial. A uma pessoa que está transformando a minha vida. tá certo? E como eu sei que ela está assistindo esse programa, eu quero que ela saiba que ela hoje é o foco da minha vida. E ela vai ser a minha esposa. Ela vai ser a minha esposa. Eu já estou dando de. Olha só. Isso aqui é bombástico, hein? Estou falando aqui do seu programa, é bombástico, que quase ninguém sabia disso, mas agora, com o seu programa, vão saber. Então, Deus colocou na minha vida Deus colocou na minha vida alguém para ser a minha esposa. Por quê? Por quê? Gente. Tudo tudo na vida do cristão é a mão de Deus. Deus vai agindo, Deus vai transformando ideias, pensamentos, sentimentos. E aí, quando você percebe isso, você só tem que fazer uma coisa. Senhor, eis-me aqui. Né? Então, Deus me deu essa segunda oportunidade. Né? Então, em breve, eu estarei informando o meu casamento, tá bom? Então eu quero terminar esta entrevista falando que amar é a coisa mais importante da vida e é muito bom porque o grego, você é um estudioso do grego. O grego tem várias palavras para falar sobre o amor e a gente só tem amor, tá? Mas é o amor em todas as formas, sabe? É o amor. É pelas pessoas, amor pelos projetos, amor pela igreja, amor pelos irmãos, amor pela esposa, amor pelos filhos. A gente tem que amar, cara. Sem amar, sem amar, a vida perde o sentido, eu repito. Então, eu estou amando, estou amando muito e sempre amei na minha vida. E Deus permitiu que eu continue amando e amando agora uma mulher extraordinária e eu termino aqui a minha palavra não espero não ter escandalizado ninguém né mas Deus tem feito maravilhas na minha vida é fiquei muito feliz em saber é uma novidade para mim também né e, e é uma bênção muito grande é saber que o pastor Décio já está né encontrando força está sendo ajudado abençoado e já está também é, sendo conduzido por Deus né, para um novo casamento, para uma nova vida, uma vida diferente e com certeza abençoadora. Eu fico muito feliz, Amém. pastor Décio. Obrigado, Décio. Você sabe o quanto, né, eu acho que você também sabe da sinceridade, o quanto me fez feliz saber disso e ainda mais revelando aqui na nossa live, né? uma, uma bênção muito grande. Muito obrigado Amém. pela sua bênção. Né? Temos aqui é, mais uma palavra do, da Cristiane Monteiro. Parabéns aos pastores Davidson e Pastor Décio. Muito me, me emocionou essas poesias e essas experiências também. Obrigado, Sim, Eu recomendo a todos que comprem o livro do Pastor Décio, o livro, lançamento atual, ó, A Vida Pensada, Sentida e Vivida. Aqui você vai ver muito mais experiências do pastor e também. Toda a sua veia poética no seu auge, né? no seu auge da sua bênção também. Então, já ouvimos aqui as considerações finais do nosso querido entrevistado, o pastor Décio Moraes. Eu, eu vou terminar com uma oração, né? nós somos um canal cristão aqui. vamos, Eu vou convidar o pastor Décio para fazer a oração final. E eu quero lembrar você, se você também é poeta, poetisa, ou mesmo tem algum livro de sermões, um livro de reflexões cristãs, e quiser publicar, eu sou o editor, o publisher da editora Contextualizar. Eu quero conversar com você sobre a publicação do seu livro. Quem sabe você vai lançar um livro de memórias, um livro de sermões, um livro de estudos bíblicos, ou um livro de poesias, como o pastor Derson tem lançado, para abençoar muitas vidas, tá bom? Então, fique à vontade para fazer contato, e então, quem sabe a gente possa fechar a parceria com a Editora Contextualizar e publicar a sua obra tão sonhada, tá bom? A nossa, a minha esposa, a digníssima a Márcia a Cristina, também está dizendo, a irmã Mércia fala ao pastor Décio, só que passa pelo frio da dor, Chega ao incêndio do amor. <laughs> Uma poetisa, hein? Uma poetisa, poetisa hein? Uma senha poetisa, rapaz, que beleza. É, é, é a é minha sogra, rapaz. Minha sogra ah, ela? Poetizando. É. é, que beleza. Ela que Foi aí. ela que disse que beleza. Ela que escreveu. Que maravilha, que verbo poético. só? Ô, oh, Glória. Que peça, hein? Não sabia estar a poética da minha sogra, não. Tá vendo, rapaz? Tá vendo? Você está descobrindo. Altas é. revelações, hein? Tá vendo? Altas revelações <laughs> nessa live. O Antônio Roteiro é... está dizendo, gostei muito. Muito obrigado, meu querido. Bom, Deus que o abençoe bom. também. Tá bom? Pastor Desce, então, vai fazer a oração final. E assim estaremos encerrando a nossa live. Pai bendito, nós glorificamos o teu nome por mais essa oportunidade. Em que tivemos de conversar sobre coisas da vida e se são coisas da vida, são coisas de Deus. Nós é, te agradecemos por esses momentos tão preciosos para cada pessoa que estava conosco aqui, que está conosco, que vai assistir posteriormente. Que tu derrames a tua bênção sobre cada família, sobre cada pessoa e que essa live, de alguma maneira, possa despertar né, é, dentro de cada um. Os sentimentos nobres que deve eh, fazer parte da vida do ser humano criado à imagem e à semelhança de Deus. Abençoa, Senhor, a vida do pastor Davidson, que ele continue sendo um canal de bênção a muita gente, a muitas pessoas. Abençoe a nossa vida, de cada um de nós. É o que nós te suplicamos e o fazemos em nome de Jesus. Amém. Amém, meus queridos. Deus abençoe a todos. Que possa ser uma, uma, uma bênção a vida de cada um de nós. Né? Obrigado ao pastor Décio pela sua participação. Obrigado a todos também por participar. Que seja uma noite abençoada de descanso nesse feriado maravilhoso para cada um de nós. Deus nos abençoe. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Shalom a todos. Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e quem sabe até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou o Davidson Bignol, e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja, sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.